Olá! Você vai acompanhar, a partir de agora, aqui na NBR, as notícias do governo federal que foram destaque esta semana. Uma força-tarefa contra o Aedes aegypti. 220 mil militares e agentes de saúde vão à caça ao mosquito. 3 milhões de casas são visitadas em todo o país. A presidenta Dilma, ministros, governadores e prefeitos participam da mobilização. E veja também, Brasil e Universidade Americana fecham acordo para produzir vacina contra o vírus Zika. E mais, Brasil melhora desempenho dos alunos em conhecimentos básicos de matemática. É o que aponta uma pesquisa internacional. O Notícias da Semana começa agora. Neste sábado, militares e agentes de saúde bateram de porta em porta em cerca de 3 milhões de residências para orientar a população sobre como combater focos do mosquito Aedes aegypti. O dia de mobilização Zika Zero neste sábado foi realizado em 26 estados e no Distrito Federal. 220 mil militares levaram de porta em porta panfletos com informações à população de como eliminar o mosquito. Os 220 mil militares da Marinha, do Exército e da Aeronáutica atuaram em 356 municípios. A região norte contou com cerca de 28 mil militares em 28 municípios. No Nordeste, foram 28.600 integrantes das Forças Armadas em 120 municípios. Já o Centro-Oeste contou com 35 mil militares em 41 municípios. O maior contingente foi no Sudeste, 104 mil homens e mulheres das Forças Armadas em 103 municípios. A região Sul contou com o apoio de quase 24 mil militares em 64 municípios. A presidenta Dilma Rousseff foi ao Rio de Janeiro acompanhar o trabalho dos militares. Nós precisamos da mobilização da população, na consciência de que o mosquito não é mais forte que a população conscientizada, buscando sistematicamente eliminar esses focos e os criadores. Os panfletos distribuídos pelos militares de porta em porta trazem dicas de como combater os focos do Aedes aegypti. Recomenda, por exemplo, fechar bem a caixa d'água, colocar areia nos pratinhos que ficam embaixo dos vasos de plantas, colocar garrafas vazias de boca para baixo, fechar os ralos com tela fina e guardar pneus em local coberto. Quase 2 milhões de dólares vão ser investidos pelo governo federal em pesquisas conjuntas com a Universidade do Texas, nos Estados Unidos, para desenvolver uma vacina contra o Zika vírus. A parceria envolve técnicos do Instituto Evandro Chagas, ligado ao Ministério da Saúde, e a previsão é que a vacina seja desenvolvida no prazo de 1 a 2 anos. 1 milhão e 900 mil dólares serão investidos nos próximos 5 anos para desenvolver a vacina contra o vírus Zika, que, segundo o Ministério da Saúde, é a causa do recente surto de microcefalia no Brasil. A vacina, nós queremos que ela seja desenvolvida o mais rapidamente possível. Feito isso daí, nós vamos fazer os testes em humanos. Esse caso é tão urgente que nós estamos pedindo a presença do FDA americano, que é a agência reguladora de alimentos e medicamentos dos Estados Unidos, para, junto com a nossa Anvisa aqui, que faz o mesmo papel, a gente estabelecer um protocolo para não saltar etapas, mas para agilizar, para não ter nenhum entrave burocrático, nem da nossa parte, nem da parte americana. Então, se tudo correr bem, não houver obstáculos e tudo mais dentro do previsto, digamos que mais uns 2 anos a gente poderia ter a vacina. A Universidade do Texas foi escolhida por ser considerada o centro mundial mais reconhecido em pesquisas com arbovírus. O estudo será conduzido por pesquisadores do Instituto Evandro Chagas, do Pará. Devido à emergência da situação em praticamente todas as Américas, mas particularmente no nosso país, houve um acordo entre os participantes, pesquisadores que vão estar envolvidos do lado brasileiro e do lado americano, para a simultaneidade desses testes pré-clínicos, o que vai acelerar, vamos ganhar pelo menos uns 3 a 6 meses nesse processo. O ministro também anunciou que ainda nesta semana, 15 técnicos do Centro de Controle e Prevenção de Doenças dos Estados Unidos estarão no Brasil para aprofundar os estudos sobre a relação entre o Zika e a microcefalia.
Já na semana que vem, acontece um seminário internacional para debater as novas tecnologias de combate ao Aedes aegypti. E nos dias 23 e 24 deste mês, a diretora-geral da Organização Mundial de Saúde, Margaret Chan, estará no Brasil para acompanhar as ações de combate ao mosquito. O investimento em novas tecnologias é um dos eixos do Plano Nacional de Enfrentamento ao Aedes e à microcefalia. Com o apoio do governo federal, pesquisadores estão estudando novas técnicas para combater o mosquito Aedes. Na próxima semana, representantes do Ministério da Saúde vão se reunir com especialistas de todo o mundo para discutir a eficácia de novas técnicas para combater o mosquito da dengue. Entre as propostas avaliadas está a experiência de expor mosquitos à radiação para que eles fiquem estéreis. Embora haja uso de energia nuclear, o diretor do Departamento de Vigilância de Doenças Transmissíveis do Ministério da Saúde diz que a técnica não traz riscos à população. Na tecnologia que utiliza mosquitos irradiados, quem é exposto à radiação é o mosquito. Então, essa tecnologia ela faz com que os mosquitos sejam estéreis. Eles não são capazes de produzir novos mosquitos. No entanto, eles têm a sua atividade normal e eles competem com os mosquitos selvagens de forma que eles cruzam com as fêmeas, no entanto, não surgem novos mosquitos deste cruzamento. Então, não há qualquer utilização de radiação fora da fábrica de mosquitos. Maierovic também mencionou uma pesquisa da Fiocruz com uma universidade australiana. O estudo introduz uma bactéria no mosquito que o impede de transmitir a doença. A Fundação Oswaldo Cruz participa de um estudo hoje que contamina mosquitos com uma bactéria que existe naturalmente na natureza, que é uma bactéria chamada Wolbachia. Os mosquitos infectados com a Wolbachia, eles não desenvolvem a infecção com os vírus, ou seja, eles existem normalmente, no entanto, deixam de transmitir os vírus. Outra técnica mencionada foi o uso de mosquitos geneticamente modificados. O estudo já foi testado em Jacobina, na Bahia, e em Piracicaba, em São Paulo. Cláudio Maierovic explica como funciona o experimento. É um mosquito que tem uma modificação genética, de forma que ele é espalhado no meio ambiente, numa quantidade grande. Esse mosquito cruza com o mosquito fêmea e, no entanto, os ovos são colocados e as larvas são inviáveis. Não nascem mosquitos adultos descendentes desses mosquitos modificados geneticamente. De acordo com Maierovic, as novas técnicas nunca foram utilizadas em larga escala em um país tão grande como o Brasil. Por isso, as inovações devem ser combinadas com velhas práticas. A prevenção mais eficiente é impedir o acúmulo de água parada. Assim, não vai haver focos de proliferação para o mosquito da dengue. Uma das formas de combater o Aedes aegypti é fazer o descarte correto de objetos que não são mais utilizados, principalmente de pneus, que podem armazenar água. Já são muitos veículos nas ruas brasileiras, mais de 50 milhões de carros, segundo dados do Departamento Nacional de Trânsito, Denatran. Olha só essa cena. Vários carros, motos, caminhões e muitos, muitos pneus. Se vira e mexe, é preciso trocar esse equipamento? Já imaginou a quantidade de pneus que precisam ser descartados todo ano? Não é pouca coisa. Mas dá para fazer o descarte de forma adequada e evitar que o mosquito Aedes aegypti se reproduza por aqui e o material ainda é 100% reaproveitado. Basta procurar algum dos mais de 1000 pontos de coleta espalhados em todo o país. Só no ano passado foram coletadas mais de 450 mil toneladas, o equivalente a 90 milhões de unidades de pneus de carros de passeio. Esse depósito de pneus em São Paulo é um ponto de coleta. Todo dia, despacha cerca de 20 toneladas de pneus. E esses pneus vão para onde? Geralmente para destinadores de pneu, destruidores, transformadores, pessoas que trituram pneus ou que usam em fornos.
todos são direcionados pela Reciclanip. A Reciclanip que nos direciona para onde levar. A Reciclanip é mantida pelos 11 fabricantes nacionais de pneus, já que desde 1999, uma resolução do Ministério do Meio Ambiente define que a indústria é responsável por garantir o descarte correto do material. O grande desafio nosso é fazer com que a população já deixe os seus pneus dentro das revendas. O descarte é o descarte melhor que ele possa estar fazendo. Mas se eventualmente ele levou para casa e desistiu da utilização que ele viria a fazer, ele pode levar de novo ou para a revenda do pneu que ele tem na casa dele ou para um dos pontos de coleta que a gente tem espalhado pelo Brasil como um todo. Isso é importantíssimo porque é esses pneus que são hoje os focos de dengue na maioria das casas. O pneu é 100% reaproveitado, 70% vai para a fabricação de cimento, onde é utilizado como combustível para aquecer os fornos. E os outros 30% vão para a confecção de materiais, como tapetes e até sola de sapato. Nos últimos 5 anos, a indústria nacional de pneus superou a meta da reciclagem estabelecida pelo Ibama. Em 2015, cumpriu quase 107% do objetivo. O excedente diz respeito a materiais importados que, mesmo assim, foram reciclados pelo sistema criado pelas fábricas nacionais. Desde 1999, 3 milhões e meio de toneladas de pneus inservíveis foram coletados e destinados adequadamente. Se o consumidor, por algum motivo, quiser ficar com 1, 2 pneus ainda para uma futura troca ou reposição de estepe, ele pode ficar, não existe uma proibição, mas existe uma indicação de que eles sejam armazenados de maneira correta. O que é isso? Não sejam armazenados a céu aberto. Ou, mesmo que estejam em locais fechados, não permitam que entre água dentro dos pneus. Porque o veículo de proliferação do mosquito é a água. O pneu é escuro, ele é bem vedado. Então, é o local ideal, aquecido, para o mosquito se desenvolver. E veja a seguir, Brasil melhora desempenho dos alunos em conhecimentos básicos de matemática. É o que aponta uma pesquisa internacional. Um estudo da OCDE, a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, aponta que o Brasil está entre os países que reduziram o número de alunos sem conhecimento básico de matemática. O relatório, que leva em consideração os anos de 2003 a 2012, é realizado com estudantes na faixa dos 15 anos, idade em que se pressupõe o término da escolaridade básica obrigatória na maioria dos países. O Brasil foi o país que mais avançou em matemática de 2003 a 2012. De 2003 para 2012, o Brasil passa de 356 para 391 pontos, ou seja, é o maior aumento. Para você ter uma ideia, a OCDE, a média da OCDE cai nesse período e vários países caem. E o Brasil é o que mais avança. E além disso, o Brasil é o que mais avança também em colocar estudantes de 15 anos acima do mínimo da OCDE. Ou seja, estudantes que estavam com o nível mais baixo da OCDE, o Brasil reduz de cerca de 53% para em torno de 35%. Então, o Brasil tem uma redução de quase 18%. E vou lhe dar outra notícia boa para o Brasil. O Brasil fez isso e o Brasil foi o segundo país que mais incluiu estudantes no ensino médio, ou seja, de 15 anos. Em torno de 420 mil novos estudantes. Então, apesar da inclusão, o Brasil avança. Agora, esse avanço mostra que está dando resultado tudo aquilo que é feito nos estados, no município, no Ministério da Educação, mas nós temos muito o que fazer, porque a nossa colocação ainda é uma colocação que mostra que o Brasil precisa avançar muito. Segundo o secretário executivo do Ministério da Educação, entre as ações que fizeram o Brasil melhorar os resultados na matemática estão a Olimpíada Brasileira de Matemática e a formação de professores. Na busca por uma vaga no mercado de trabalho, muitos jovens procuram por cursos de qualificação. Um deles é um projeto de recondicionamento de computadores em Valparaíso, Goiás. Desmontar computadores e montar novos aparelhos com peças usadas.
Essa é a rotina de Fábio, em um centro de recondicionamento de computadores em Valparaíso, cidade a 40 quilômetros de Brasília. Ele conta que não tinha condições de pagar por um curso na área, mas queria estudar informática e robótica. Em 10 meses, ele se capacitou no centro e hoje trabalha como voluntário. Eu pretendo fazer um curso superior me especializando na área e provavelmente abrir uma empresa que venha trabalhar nessa área, que eu possa tanto passar e mais tanto passar o conhecimento que eu adquiri aqui e como me aprofundar mais. Esse centro de recondicionamento atende 800 alunos que em 10 meses aprendem informática básica, manutenção de computadores, eletrônica e robótica. Quando concluem o curso, os alunos já sabem montar equipamentos como essa impressora 3D, que pode ser enviada para escolas e bibliotecas. Segundo o coordenador, um em cada quatro alunos consegue emprego menos de 6 meses após ter concluído a formação. Vilmar diz que o local onde funciona o curso trouxe novas perspectivas para a comunidade. A qualificação dessas pessoas permite que elas acessem o mercado de trabalho, que a comunidade tenha uma destinação correta para o seu lixo eletrônico, além do fato de a gente ter um auditório multimídia que as pessoas usam para fazer reunião, para fazer encontros, para assistirem filme e tudo mais. Em 2015, o programa montou 2 mil computadores que foram enviados para mais de 200 instituições em 15 estados brasileiros. 10 entidades assinaram um convênio para operar em centros de recondicionamento de computadores. O edital prevê um investimento total de mais de 8 milhões de reais em até 2 anos. Nesses centros, nós atendemos jovens que são situados em regiões com IDH mais baixo de suas respectivas cidades, alguns jovens, inclusive, que cumprem medidas socioeducativas, né? Então, nós temos a convicção de que ele tem um papel na formação intelectual desses jovens, na reintegração deles à sociedade e também, claro, como produto desses projetos, o recondicionamento de computadores e, consequentemente, o envio dessas então sucatas, que elas são recondicionadas e posteriormente são devolvidas para telecentros, para bibliotecas, para escolas públicas. A Polícia Rodoviária Federal já utiliza o Sistema Eletrônico de Informações, que facilita a tramitação de documentos e processos. É menos burocracia, mais eficiência e agilidade. Na sede da Polícia Rodoviária Federal em Brasília, funcionários passam o dia digitalizando processos que até então eram produzidos em papel. A maior parte, cerca de 90%, são recursos sobre multas de trânsito. Desde o dia 4 de janeiro, a instituição passou a usar o Sistema Eletrônico de Informações, SEI. Em todo o país, os cerca de 1,5 milhão de processos em papel serão digitalizados. Os novos já são produzidos no formato digital. O SEI é muito interessante para o cidadão, porque ele tem a vantagem de proporcionar transparência. O cidadão vai poder acompanhar os seus processos, nos quais ele é interessado, né? Acompanha em tempo real onde ele se encontra. Transparência é um dos principais, né? Segurança também da informação, porque ele é inviolável, né? Não tem como retirar pedaços do processo. E portável, pode acessar por um computador, por um smartphone e pela internet também. De casa, o cidadão tem a comodidade também de acompanhar o andamento dos seus processos. O Sistema Eletrônico de Informações foi disponibilizado para os órgãos da Administração Federal por meio do Ministério do Planejamento. A ideia é gerar economia, eficiência e agilidade. No caso da Polícia Rodoviária Federal, a redução de gastos será de cerca de 5 milhões de reais por ano. 20 órgãos da administração pública já utilizam o Sistema Eletrônico de Informações, mas esse número deve aumentar. Ao todo, são 224 órgãos que terão que utilizar algum tipo de processo eletrônico em um prazo de até 2 anos. Uma vez que o processo está eletrônico, facilita demais, né, para o cidadão consultar o andamento de algum processo de seu interesse que esteja em tramitação no órgão e até futuramente pode ser construída interfaces do SEI com os serviços digitais prestados pelos órgãos da administração pública para que o cidadão possa interagir de forma virtual utilizando os canais digitais. Outros órgãos que já utilizam o Sistema Eletrônico de Informações são o Ministério da Justiça, a Agência Nacional de Transportes Aquaviários, a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior.
E veja a seguir, pessoas estão frequentando mais os parques no Brasil. É o que mostra uma pesquisa do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. A gente volta já já. Um método simples e natural para combater doenças das hortaliças é o óleo essencial de plantas aromáticas. No caso da cebola, é possível combater pragas com o óleo essencial de capim-limão. Outras 10 espécies de hortaliças estão sendo testadas pela Embrapa. Mais saudáveis, os produtos orgânicos vêm cada vez mais ganhando espaço na mesa do brasileiro. E para que o produto receba a certificação, não pode haver o uso de agrotóxico em nenhuma das fases do plantio. Uma das demandas dos agricultores é pela semente de hortaliças livres de agentes químicos. Pesquisadores da Embrapa Hortaliças de Brasília estão desenvolvendo um método simples para combater doenças das plantas. No caso da cebola, o aliado é o capim-limão, conhecido também por erva cidreira. O óleo essencial é extraído do capim-limão e utilizado nas sementes da cebola para protegê-las de um fungo. A pesquisa é feita por esta engenheira agroindustrial. Maria Isabel é colombiana e faz mestrado na Universidade de Brasília. Ela desenvolve a pesquisa como bolsista da Embrapa. O óleo de capim-limão permitiu controlar o fungo, não germinar o fungo e também permitir a germinação das sementes em um porcentagem óptimo. O projeto da Embrapa é estender a pesquisa para 10 tipos de hortaliças. Além do capim-limão, foram testados óleos essenciais de manjericão, sálvia, tomilho e citronela. Para a cebola, o melhor resultado foi obtido com o óleo essencial do capim-limão. O percentual de germinação das sementes chegou a 97%. O resultado da experiência da pesquisa em laboratório está aqui. Nesta, foram utilizadas sementes sem tratamento com óleo essencial de capim-limão. Muitas não nasceram. Já nesta, foram utilizadas sementes tratadas. Quase 100% brotaram. O fungo que ataca a cebola pode ser transmitido pela semente da planta e causa grande prejuízo para os agricultores. Esse fungo está distribuído em praticamente todas as áreas produtoras de cebola do país, né? Em algumas regiões, ele ocorre de forma mais agressiva e sempre condicionado às condições ambientais, né? Regiões mais quentes, períodos do ano onde são mais favoráveis a essa doença. A pesquisa é desenvolvida há 2 anos e será aprimorada quanto à dosagem do óleo essencial para que seja disponibilizada para os agricultores. Isso será feito na próxima fase da pesquisa. Uma norma do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento proíbe o uso de agentes químicos em sementes e mudas de produtos orgânicos. No primeiro momento, nós realizamos esse trabalho com cebola, mas já estamos fazendo algo próximo com outra cultura, que é cenoura, mas com outra doença, também com alface, com outra doença. Então a gente quer abranger o máximo de doenças e também o máximo de hortaliças para dar alternativas ao produtor de orgânico, à empresa de sementes que comercializa sementes, de utilizar um produto natural em detrimento do fungicida, né, da molécula química. As pessoas estão frequentando mais os parques no Brasil. Pesquisa do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade mostra que nos últimos 10 anos, as visitas às unidades de conservação administradas pelo ICMBio aumentaram mais de 300%. Enquanto muita gente cai na folia durante o carnaval, tem gente que prefere curtir a natureza. Eu prefiro mais tranquilidade. Eu não gosto muito de carnaval, não. É bom, né? Fugir um pouco dessa folia toda, dessa alegria toda que eles têm, né? Que muito barulho, muita conversa. Então é bom um pouquinho vir, descansar, relaxar nesse lugar e conhecer um pouco mais da natureza, da fauna e flora que nós temos aqui em Brasília. O Parque Nacional de Brasília, uma das unidades de conservação geridas pelo Instituto Chico Mendes, ficou lotado nessa terça-feira de carnaval. Apesar da piscina e uma ampla área de lazer, muita gente preferiu fazer uma das trilhas que o parque, com mais de 42 mil hectares, oferece. Bem preservado aqui, né? Bem cuidado, várias placas indicativas, dá para você aprender bastante coisas, as árvores,
a flora daqui da região, né? Conhecer as árvores, conhecer os pássaros, né? E curtir a natureza. Mas o Parque Nacional de Brasília não é a única unidade de conservação que vem recebendo cada vez mais visitantes. Nos últimos 10 anos, as unidades de conservação espalhadas em todo o Brasil tiveram um aumento de 320% no número de visitantes. Só no ano passado, foram 8 milhões de pessoas que buscaram esse contato com a natureza em algum parque espalhado pelo Brasil. A lei que regulamenta as unidades de conservação foi promulgada no ano de 2000 e tem como objetivo proteger a fauna, flora, rios, mares e montanhas. No Parque de Brasília, placas espalhadas por todas as trilhas explicam um pouco sobre a natureza do local. Motivos de sobra para o visitante querer voltar. Ah, volto, com certeza. A gente sempre que pode está aqui. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.